ideia aqui é vai alinhar 17 gatos em caixa e basicamente vai ser para tudo. Vai ficar este, a gente faz que salta agora. Depois aqui é onde eu faço a minha chamada, faz menos 3 metros, menos 20, 30 vezes, faço o meu primeiro apoio, mais ou menos aqui, dá-me tudo, continuo, faço o meu segundo salto, até mais ou menos aqui, mais uns 5 metros e 30, 5 metros e 40, aproximadamente, depois o restante. Até ao fim, são mais ou menos mais uns 5 metros, 80, 90 e até, as e até mais ou menos aqui, ao pé de laranja. É muita fruta! Depois aparece uma régua em cima, pode só poder olhar e foda-se, este gajo salta bué. Pronto, é esse o objetivo. Ficou a melhor agora. Já estou-me a desafiar para saltar e tudo aqui. Já estou com medo. Benetes, fora! Epa! Ó Nelson, pode ir para casa! Isto é maravilhoso. Maravilhoso mesmo. Isto é mesmo fogo. Isto é espetacular. Isto é um latim, sei lá. Vamos avançar. Vamos avançar. Já estão redondinhos, mas olha este aqui, olha este aqui. Isto é... Já é muito. Isto é mesmo afiado, é afiadíssimo. Ei? Isto é quase o comprimento de um corredor deste claustro. Isto aqui é um claustro. Okay. Isto é um corredor de um claustro. Está para passar um bocadinho. Está para passar um bocadinho. Está feito.